bom dia, galera. Salve. Graças ao bom Deus, mais um dia se inicia. Que Deus abençoe cada um de vocês, galera. Tô saindo aqui agora do restaurante aqui. Restaurante Porta Aberta. Tô descendo lá pra Emau. Daqui lá é pertinho, dá uns 5 km. Agora já é 6:30 da manhã. O cara falou pra chegar lá umas 7 horas, que já tava no jeito. Então, vambora, né? Vou carregar ali e levar no frigorífico da Barra do Bugre. Agora, na volta eu vou passar ali no restaurante de novo pra me pegar a internet. Que a internet aqui é só Wi-Fi, moçada. Celular mesmo não pega, não. Dificilmente pega no lugar. Aí, ó, daqui não é mal da... Acho que 10 km tá na placa ali. Só internet, só Wi-Fi. Vou voltar ali pra me botar no GPS. Que talvez se eu descer pelo Rosário pra sair na Barra, pode ser que seja mais perto. Só que aí tem uma desvantagem, né? Vou pegar 2 pedágios. O do Nobres e o lá do Bauxi. Só que aí eu vou estar na Barra. Aí eu ainda vou ter que voltar aqui na frente pra poder marcar minha vez lá na 40 lá da transportadora. Então já não vai virar. Eu acho que o melhor caminho vai ser eu passar Diamantino, descer pro Arenápolis. Aí eu pego Denise Barra do Bugre. Vai dar quase a mesma distância, se for ver. Diferença de 20 km. Só que a diferença que eu ganho por lá, eu vou chegar na saída da Barra, eu vou ter que atravessar a cidade todinha, voltar aqui do outro lado da cidade pra poder marcar a vez. Aí não vira. É melhor eu ir por aqui mesmo. 20 km a mais, você só pega um pedágio. Pedágio de 30 conto, que é 10 por eixo. A molezinha, moçada. Você tá doido? Não é fácil não, viu? Mas vambora. Chegar ali na guarita ali e se informar com o pessoal ali sobre o carregamento, ver como é que é. Eu nunca carreguei aqui não. O cara falou, não é só você chegar na guarita lá e perguntar onde é que vai carregar o gato no frigorífico. Falei, tá bom então aí, vambora. Aê, moçada. Cheguei nem na guarita. Chegando aqui, o pessoal já tava fechando o gado. Eu perguntei pro menino ali, ele falou, não, é aqui mesmo que já vai carregar. Pode ir encostando ali já. Falei, rapaz do céu, aí deu coisa boa, hein? Vou largar meu caminhão aqui na porteira. Tá doido, bicho. Bom, aí, bom. 6:40. Só o ouro. Vai dar coisa boa, vai dar coisa boa. Jogou o gado ali, eu carreguei, meu amigo. Tô vazando. E eu acho que eu tenho que descer lá no Guarita, lá pegar a nota, não sei como é que vai ser. Vou perguntar pra eles ali. É, acho que vai ser mais ou menos isso aí mesmo, viu, moçada? Vou ter que carregar aqui, a guarita é lá embaixo ainda, já tem uns 5 km pra chegar lá na guarita. Aí eu vou, provavelmente eu vou ter que descer lá, né? Pra poder pegar as notas, os cambalahai lá. Aqui agora pra nós
começar o carrego. Aí, moçada, já acabaram de fechar o gado, o pessoal já chegou. Chegou mais uma carreta aí. Está pesando lá. Vai pesando e vai mandando pro caminhão. Aí, pro cara pesa 1 a 5, manda. Depois pesa 10 e aí pesa mais 5. Fica baixadinho aqui, pá. Agilizar, já tem um bem ali na no pé do eito ali já. Muitas é manso pra carregar. Olha. Caixote cheio, nota na mão, só motivo de acelerar, botar pressão. Agora já são 7h50, 10 para as 8. Rapaz, deu bom demais, né, moçada? 6h40 eu cheguei aqui, o pessoal fechou o gado. Deu umas 7 horas. O responsável ali pelo embarque chegou. Já foi pesando e carregando os caminhão. Carregou meu caminhão, carregou a carreta rapidão. Rapidão carregou. Já estamos saindo com destino a Arenápolis. Arenápolis não, destino a Barra, né? Barra do Bugres vai ser o barco do momento. Só que hoje eu vou fazer diferente. Eu vou passar lá na guarita lá da transportadora. Vou marcar minha vez. Vou ficar no posto ali até umas 2h30, 3 horas. Aí na hora que der esse horário aí, eu vou pegar o caminhão e vou descer pro frigorífico. Porque toda vez que eu chego lá na Barra, eu marco minha vez lá pra descarregar e eu sou o segundo, o terceiro. Aí na hora de descarregar eu chego lá, tem 10 carretas na minha frente. Aí é complicado, aí é complicado. Então eu vou adiantar meu lado aqui e vou fazer desse modelo aí, moçada. Conversei com o motorista da carreta ali, o cara falou, não, eu fico Diamantino. Será que lá pelo Bauchinho é mais perto? Eu falei, ah, mais perto 20 km, mas é 2 pedágios. E aí você tem que cortar aqui na transportadora, porque a transportadora é na chegada da cidade. Quem vai de Denise, sentido Barra. E aí a gente vai sair do outro lado lá, né? Quem vem do Bauchinho. Tem que cortar aqui do outro lado da cidade pra poder marcar a vez. Então já vou por aqui mesmo, por baixo. Só o ouro. Vamos que vamos. Daqui a pouquinho, se Deus quiser, tô passando a Arenápolis. Tem que passar lá, pegar uns papel lá com o meu patrão, o comprovante, o comprovante de embarque. Tem um outro negócio lá. Ele mandou pra mim em PDF, né? Eu já tava aqui pra cima já ontem. Aí eu vou passar lá, vou pedir pra ele e eu vou passar lá só pra pegar. Só. Chegando aqui no
no posto da PRF. Ainda bem que agora eu não vou passar lá, né? Pegar a direita aqui, sentido a Diamantino. Ai, ai. Aí não vira, moçada. Aí não vira. Antigamente passava aqui, ó, as direitas aqui, ó. Mas aqui não tinha viaduto. Aqui era uma pista normal. Não tinha viaduto, não tinha nada. Parava ali com o movimento de carreta que subia e descia. Você ficava um tempão parado ali, ó, esperando. Pra você poder sair na BR, quem vinha do Diamantino. Eu lembro quando eu era guri que eu ia de ônibus pra casa da minha mãe. Os ônibus da Tute. Chegava e ficava um tempão parado aí esperando dar uma brecha pra poder passar. Aí até no posto Gil, pra baixo um pouquinho ali. Aí parava no posto Gil. Aí saía com o ônibus mais meia hora pra poder subir na BR de novo. Que é um movimento de carreta da bexiga. Aí duplicaram tudo aí agora, cê tá doido, mas ficou bom demais. Eu lembro que até um tempo atrás, quando eu ia na casa do meu primo, quando ele morava em Nobres, era boa parte ali da serra, tinha feito só um lado, pista dupla. Aí ele ficava naquela, atravessava de um lado pro outro na BR. Uma hora tava pista dupla, outra hora era uma única. Hein? Pouco tempo que acabaram isso aí. Ver, né, cara? Eita, e o cara da carreta nem sinal dele, hein? Nem sinal do cara. Ah, eu vou fazer meu caminho. Eu achei engraçado que ele falou com o boiadeiro. Fala pro cara que eu tô na frente, né? Pra ele encostar o caminhão dele, não. Na hora que ele chegou lá, já tava começando a carregar o meu já. Falei, ah, vou ficar esperando. Não sei o que esse cara fez. Ele passou do curral, vou parar lá embaixo, lá, ó, lá embaixo, na guarita lá. Falei, ah, meu amigo, acabou não, amor, pode encostar aí, que nós já vai pesando e já vai mandando pro caminhão pra, pra ir adiantando. Eu falei, ah, isso é o que manda. Detalhe, deu bom demais. Diamantino vai sendo o palco do momento. Já são quase 9 da manhã, 8h30, 8h30. Rapaz, andei ligeiro, hein? Vamos aí, de lá aqui também é pertinho. Deu 50 km na fazenda até aqui. Só asfalto. Fiquei com medo só da federal ali querer parar eu de novo, mas. Quem vem da sentido Mutum ali pra entrar pro Diamantino, não passa em frente com a federal. Entra um pouquinho antes ali na estrada. Só o ouro. Vou dar uma parada mais na frente ali, vou dar uma olhada nos meus passageiros. Ver se tá tudo certo. E a carreta ficou pra trás, hein? Nem sinal dela. Ah, eu vou adiantar meu lado, né? Vou adiantar meu lado porque lá no frigorífico lá já é complicado. Você só descarrega depois das 3 da tarde. Aí você chega lá, marca sua vez cedo. Na hora que chega pra descarregar tem 10 na frente. Direto eu chego lá, vou marcar minha vez. Eu sempre sou o segundo, terceiro. Na hora que eu chego pra descarregar, tem 10 na frente. Aí complica. Mas eu vou fazer diferente, viu? Vou fazer diferente. Vou dar uma parada aqui, dar uma olhada nos passageiros. Ver se tá tudo certo, tudo lindo, tudo nos conforme. Eu tenho que acelerar pro Arenado. Eu tenho que passar lá no Arenado. Tenho que mandar mensagem pro meu patrão. Os documentos que ele mandou pra mim em PDF.
Eu tenho que falar pra ele imprimir. Falar pra ele imprimir pra mim poder assinar lá. Ah, não, tá tudo certo. Só o ouro. Que belezinha. Vamos olhar meus puxirinhos. Tem de dentro, ele parece que tá meio murcho. Tem um trem pegando nele. O que será que tá pegando naquele pneu? Tá com a marca dentro? Ah, deve ser a hora que vira. Não tem lugar dele pegar aqui. Pneu, hein? Loucura mais louca aí, ó. O sinal tá pegando em alguma coisa, mas o sinal é só no pneu. É. Vambora. Vambora que daqui lá tem chão. Bota a pressão, né? Não quero ficar o dia inteiro enrolado, não. Agora é 8h30. O carro pula aí que eu vou chegar no Arenápolis. Quase 10 horas. É, vou almoçar na Barra. Chego lá, eu marco a minha vez. Desço lá pro posto. Almoço. Aí fico de boa. Até umas 12h30, 3 horas. Aí na hora que der umas 3 horas. Eu desço pro frigorífico e fico lá no meio das canas lá esperando dar o horário de eu ir descarregar. Porque tem uns caras que marcam a vez, aí eles vai pra casa deles, né? Que eles moram lá na Barra. E aí eles estão no grupo. Eles estão no grupo. Aí o cara vai e fala, ah, liberou pra descarregar. Fala no grupo. Eu não tô no grupo, aí eu fico rodado lá esperando. Esperando, perguntando pra um, perguntando pra outro se já pode descer. É, estamos aqui no Arenápolis já, moçada. Cê tá doido? Já é 9h32. Tudo dentro do cronograma. Graças ao bom Deus, tudo saindo como planejado. Olha o Leozinho aí. Agora eu vou passar ali na autoelétrica ali do Camisa 10. Pegar uns papéis ali. Trocar aquela lâmpada do farol da luz baixa ali que tá queimada. Que foi a minha perdição de ontem. Eita doido! E acelerar pra Barra, viu? Eu tô com ideia de almoçar lá na Barra. Almoçar na Barra do Bugre. Pra mim poder adiantar meu lado. Eu não gosto de ficar lá muito tempo, não. Por mais que a gente descarregue só 3 horas da tarde. Ah, lá só descarrega 3 horas. Então eu vou sair daqui 2 horas. Na hora que você chega lá já tem 20 carretas na frente, 30 carretas na frente. Mais que um ou outro sempre passa na frente da gente. Você indo mais cedo, você descarrega mais cedo, né? É assim que funciona. Quem acorda cedo bebe água limpa. Quem chega mais cedo sai mais cedo. Positiva. Vamos lá. Arrumar essa lâmpada da luz baixa queimada. E pegar os papéis pra nós continuar nossa viagem. Tu é doido. É, moçada, vambora. Dando continuidade no procedimento. Parei na autoelétrica ali, peguei os papel. Fui trocar a lâmpada, acabou que nem era a lâmpada queimada. Era o fio que tinha quebrado ali do soquete. Aí eu já emendei. Tudo funcionando agora. Luz alta, luz baixa. Só o ouro. Vambora. Vou parar agora só lá na Denise, dar uma olhada nos passageiros. Carguinha dessa daí pode ir pra Juína. 20 boizinhos.
Foi que tá dando a média de umas 13 arroba. Vai que vai forgado no caminhão, vai de boa. Só o ouro. Agora já é. Quantas horas? 10 horas já, bicho. 10 horas. É, vou pegar o almoço lá na Barra. Lá na Barra eu pego o almoço. Lá pelas 11, 11 e pouquinho que eu chego lá. Aí dá bom demais, aí. Só o ouro. Acabei de chegar aqui na Barra. Já passei ali na transportadora. Já marquei minha vez. Peguei a placa do caminhão que eu tô atrás. Vou dar uma olhada aqui nos passageiros. Tudo certo. Agora eu vou ali almoçar. Ah, só o ouro. Agora eu vou almoçar e esperar, né? Aí é meu caminhão bem pra frente aqui embaixo da árvore aqui. Vamos ligar aqui, ó. Interclima já pra ir refrescando. Hã? E a caçalha de almoçar, né? É, moçada, o restaurante do posto aqui fechou. Fui ali pra pegar o rango. Tá funcionando mais não. Vou ter que pensar outro lugar pra me almoçar. Você tá doido? Vou lá pra dentro da cidade lá. Bom que aqui tinha árvore. Na sombra aí, de boa, esperando. Aí agora lá não tem mais nada. Aí nós achamos um restaurante aberto pra frente aí. Já tá na hora do almoço, já é 11 horas. 11 e 15 já. Eita, doido. Eu vou mandar mensagem pro rapaz aqui perguntando qual o horário que eu vou descarregar. E marquei minha vez lá e eu tava atrás do Geils. Aí eu liguei, mandei mensagem pro Geils e ele falou, não, eu já tô no frigorífico descarregando. Só que aí é por horário agora, né? Cada um vai descarregar num horário. Mas eu quero esperar agora. A gaiolona aí tá aparecendo aqui, era do Jatobá. E aquela. É mesmo, o caminhão do Jatobá, aquele amarelinho ali. Ele vendeu a gaiola de ferro. Botou a gaiola. Vendeu a gaiola de ferro do 1113. Botou a gaiola do 1516. Do 1618. No 1113, um rolo, um abacaxi danado lá que esse trem. Vendeu gaiola agora. Deve vender o caminhão já. Você tá doido? Rolo, confusão e problema. Aê, galera. Conversei com o Geils. Ele me marcou minha vez. Eu tava atrás dele. Ele falou que já tava lá no frigorífico. Aí mandei mensagem pro rapaz lá, ele falou não, que era pra me esperar. Já é 3 horas da tarde, mas é a hora que eu tô na BR ali, só vendo. Passou o Geils, era meio-dia e pouco, uma hora, a hora que o Geils passou, que ele já tava voltando vazio. Aí eu fiquei esperando uma bocada ali, ninguém fala nada, ninguém manda nada, aí é só de grupo, eu não tô de grupo. E agora eu tô descendo pra lá. Tô descendo pra lá. Cadê um monte de carreta aí, indo e voltando. E eu vou descer pra lá pra me descarregar, porque vou esperar a vontade desse povo, ele vai mandar eu descarregar 10 horas da noite. Aí eu saí daqui meia-noite pra ir embora, aí não vira não. Então vou descer pra lá. Vou descer lá.
lá pro frigorífico e ver quem vai virar. Aê, moçada, cheguei no frigorífico, já fui na guarita marcar minha vez. Agora subi na balança, pesar o caminhão e descer lá pra baixo. Eu tenho que falar pra você, viu? Eu não quero voltar aqui mais não. Vou guardar aqui nesse frigorífico aqui amanhã. Se aparecer viagem pra cá, vou falar com o patrão. Mas não. Larga a mão. Desde 11 horas, olha aí. 3 horas da tarde, essas carretas aí chegaram agorinha. Já estão tudo aí pra descarregar. E eu vou descer agora. Ainda é capaz de eu ficar esperando lá dentro ainda. Vamos ver o que vai virar isso aí. De agora pra frente, eu não posso filmar mais, moçada. É, moçada, parece brincadeira, viu? Mas um trem, quando não tem administração, é complicado, viu? É complicado. Da onde eu carreguei aqui, da 50, assim, dá 230 km. Eu cheguei aqui, era 11 horas. Teve carreta que carregou dentro da cidade aqui, ó, 30 quilômetros do frigorífico. Tava lá descarregando. E eu aqui, ó, esperando pra descarregar. Esperando boa vontade dos outros. Ah, na hora que for pra você descer o seu lote. Palhaçada, cara. Isso aí, esse frigorífico aqui, eu vou falar. Esse frigorífico da Baca é uma verdadeira palhaçada. Não tem administração nenhuma. Aí o cara veio falar pra mim que eu tava saindo com o caminhão sem pesar. Eu falei, mas como é que eu saio com o caminhão sem pesar? Eu subo na balança e eu fico lá na balança 10, 15 minutos e saio. Ah, mas é porque não tem um balanceiro pra pesar. Eu falei, ai, meu amigo, mas e aí, o que que eu posso fazer? Cada um sabe do seu serviço, das suas obrigações, mãe. Aí agora fui pesar o caminhão, cadê o balanceiro? Fiquei lá, ó, mais, quase uma hora lá em cima da balança com o caminhão, esperando. Beleza, o cara tem um horário da janta, já é 7 horas, 7 e pouco. Tranquilo, deixa um outro cara responsável aí. Aí agora fica todo mundo lá parado em cima da balança com o caminhão. Ou colocar essa balança dentro do curral, né? Aí fica todo mundo lá parado em cima da balança, né? Esperando. Uma hora e meia, 2 horas de turno ali pro cara poder jantar. Você entendeu? Ah, isso aí é uma verdadeira palhaçada, bicho. Verdadeira palhaçada. Você carregar um caminhão 7 e meia, 8 horas da manhã, chegar na beira do frigorífico 11 horas. Aí, ó, os caras mandar você descer, passar um monte de carreta na sua frente, carreta que carregou dentro da cidade aqui, ó. Carreta que carregou dentro da cidade, 30 km de distância do frigorífico. Descarregar primeiro, você entendeu? Pra sair daqui 7h30 da noite. É complicado. Mas eu não vou vir aqui mais não. Não compensa não. Não compensa puxar gado pra cá não. Você perde o dia inteiro. Você carrega cedo e chega aqui. Essa enrolação, essa palhaçada. Você tá doido? Tem, não tem administração nenhuma. Complicado esse frigorífico aqui da Barra. Ó, pode esquecer. Eu não vou vir mais não. Na hora que o Demar falar, tem uma. Então viagem lá pro frigorífico lá. Vou falar, não compensa não. Não compensa não, porque você tá doido.
operação, mano. Carreta que carregou 2 horas da tarde, 3 horas tava no frigorífico descarregando, e eu dei de 11 horas, de cara pra cima aqui de beira de estrada. Ah, palhaçada, viu, bicho? Eu fico chateado, viu, galera? Eu fico chateado com essas coisas aí. Trem não tem administração, moço. Liga pra gente. Ah, tô precisando de um caminhão porque não tem um caminhão. Não, beleza, a gente vai lá. Aí chega aqui. É desse jeito aí, não. Você tá doido? Pura bucha, pura bucha. Mas, graças ao bom Deus, deu tudo certo. Vambora pra casa. Agora já é 7h30. É 9 horas, se Deus quiser, eu tô em casa. Transmarinho, transporte de gado com excelência e preço acessível. 65 99613 0543. Falar com nosso amigo Demar.